Oiê galera, queria ensinar um novo jeito de deixar a fogueira no level máximo. Só avisando, é a primeira vez que tento fazer esse jeito. Lembre de pegar todas as madeiras do mapa. Coloque uma madeira e um carvão na fogueira, o resto vai no triturador. Saia em busca de sucata. Gaste todas as madeiras com terreno agrícola e o nível 2 e 3 da bancada. Construa o processador de cocô. Cara, que bicho chato do caramba, vai pro inferno. Cara, que sorte. Esperança é a última que morre, né? Galera, achei que demorou um pouco, mas testem, é uma farm insana de comida.